Em Caucaia, você encontra a Clínica de Especialidades Médicas Doutora Marilac. Dentre os nossos serviços temos ginecologia, obstetrícia, laboratório de análise clínica, nutricionista e ultrassonografia de todas as espécies com Doppler colorido. Localizada na rua Jerônimo Amaral, número 134, ao lado da UPA do centro de Caucaia, você encontra a Clínica Doutora Marilac, cuidando da saúde da mulher. Olá, meus amigos, hoje é segunda-feira, eu trago para vocês aqui o vereador Messinho Gonçalves em três tempos. Primeiro, Messinho fala conosco aqui dentro do programa pedindo conserto de ruas e sinalização de trânsito. Vamos ver e ouvir o vereador Messinho Gonçalves. Na sessão de hoje, eu tenho dois requerimentos para apreciar junto com os colegas. Lá para o bairro do Parque São Gerardo, que principalmente em época de muita chuva, a situação lá fica um pouco mais complicada, mas em especial nós temos duas ruas lá, a rua Esteban Rios e a rua Joaquim Braga, que precisam de uma rápida intervenção da Secretaria de Infraestrutura para poder resolver a situação dessa rua aqui no nosso querido bairro do Parque São Gerardo. Outro também é mais uma sinalização, tanto horizontal como vertical, vereador Germano, ali perto da Clínica Senec. Porque ali o fluxo de carros e pessoas é muito grande, é um Excelente. Cruzamento muito perigoso. Já aconteceram vários acidentes, inclusive em três desses acidentes, um carro invadiu uma casa, a mesma casa já foi invadida por carro duas vezes, porque fica bem na esquina, por falta de uma sinalização um pouco mais eficiente nessa região. E esses são os requerimentos nossos para a sessão de hoje. Volto o vereador Messinho Gonçalves agora falando da necessidade, da importância de se fazer em Caucaia uma ampla obra de infraestrutura. Vamos ver mais uma vez o vereador Messinho Gonçalves. É importante, preciso. Viu? Vereador J. Wellington, eu quero cumprimentar a Vossa Excelência, cumprimentar os demais colegas vereadores e vereadoras. A situação da cidade hoje, ela é muito similar à situação de vários outros municípios. Graças a Deus que está chovendo, vereadora Germana. Nosso sertão está sendo irrigado, os nossos açudes estão transbordando. Mas o que preocupa é que o inverno começou agora. E se as previsões realmente acontecerem, o mês de abril será um mês muito chuvoso. E aí, é importante que a gente faça uma reflexão. Existem, claro, da parte do governo, várias prioridades, porque não tem como fazer tudo ao mesmo tempo. Agora, nesse momento, acredito eu que é o momento do governo se voltar para essas regiões que estão debaixo d'água. Porque, irmão, deixa eu dizer uma coisa para tu. Você passar na rua e molhar o sapato já incomoda. Agora imagina dentro de casa, os móveis tudo dentro d'água. Você sai na rua, você parece que está dentro de um rio, a água passando. E ainda existem dentro da lei algumas possibilidades que o governo pode usar para poder alocar recursos ou trazer recursos de fora para serem alocados nessas áreas. Se a situação continuar como está, presidente Danilo, é importante que um decreto de calamidade pública nessa região, isso aconteça. Para quê? Para poder a Prefeitura de Caucaia ter acesso a recursos e fazer com que, através desse decreto de calamidade, vereador Weber, a grande parte da burocracia possa ser colocada de lado. Para quê? Porque isso é uma questão emergencial. Então, a Prefeitura precisa ter um cuidado nesse momento todo especial. Eu acredito que o secretário André, pela competência que tem, já está tendo de olhar para essas regiões, mas não somente olhar e já chegar junto agora. As intervenções precisam acontecer, vereador Neto, agora. Sabe por quê? Porque quem está lá é o contribuinte, quem está lá é o caucaiense,
Quem está lá é o nosso povo. E aí muita gente fala, ah, mas só está passando por isso porque fez a casa dentro do rio. Ia fazer aonde? Se o terreninho que conseguiu comprar foi lá. Se o dinheirinho que conseguiu juntar para construir, construiu lá. Então a prefeitura tem que cuidar do povo, é lá mesmo. É lá onde ele está. Se você for no Beira-Rio, o Beira-Rio, fora de época de chuva, já é difícil andar. Imagina agora. Principalmente nas ruas lá de trás. Então, eu quero fazer um apelo aqui ao nosso querido secretário André, que é muito competente, que é muito sensível. E acredito que o prefeito Vitor também já tenha conversado com ele, mas nós precisamos fazer com que essas ações agora, elas aconteçam de forma emergencial. Porque se chover abril, como está previsto que chova, o nosso povo vai passar por situações muito mais difíceis. E aqui na Câmara Municipal, é importante orientar o nosso povo. Aqui na Câmara Municipal, o nosso trabalho é de realmente fazer essa cobrança. É de cobrar, é de indicar, vereador Carlinhos, as localidades, as regiões que precisam de ações emergenciais na prefeitura, em seja qual área for. Mas o nosso povo também precisa entender que a competência de realizar essa não é nossa. E aí é importante que cobre. Eles nos cobram e a gente cobra a prefeitura. É assim que funciona o processo. E aí nós estamos aqui fazendo veementemente, dia após dia, sessão após sessão, essas cobranças para que a prefeitura possa resolver as demandas do nosso povo e, nesse momento em especial, a demanda emergencial para tirar a água de dentro da casa do povo que está invadindo por causa das muitas chuvas. E esse problema só se resolve com uma ampla infraestrutura ao redor de saneamento. Parabéns a Vossa Excelência. Obrigado pela oportunidade. Finalizando o programa, o Messinho volta, Messinho Gonçalves volta ao programa, ele falando sobre um projeto de lei do vereador Weber Tapeba que precisa ser aprimorado. Vamos ver e ouvir mais uma vez o vereador Messinho Gonçalves. Para discutir, presidente. Eu queria discutir. Também gostaria de discutir. Vereador Weber, primeiro eu quero parabenizar a Vossa Excelência pela ousadia de colocar esse projeto. Esse projeto ele precisa ser amplamente discutido. E aí eu quero jogar aqui já, como início dos debates nas comissões, alguns questionamentos. Por exemplo, nós sabemos que o processo licitatório que funciona hoje no Brasil, previsto pela Lei 8.666, ele é um processo que ele não restringe, pelo menos é o que a lei diz, não pode restringir, tem que ser amplo. Aí se nós tivermos, por exemplo, uma empresa que ganhou a licitação sediada em Belo Horizonte, para que essa empresa possa colocar os veículos dela aqui em Caucaia, e a placa, se for de Belo Horizonte, ela precisará de um escritório aqui em Caucaia. Ela precisa, porque tem que ter um endereço de Caucaia. Se isso acontecer, é uma maravilha. Portanto, eu acredito, eu penso sim, e vou pesquisar profundamente, eu acredito que ela não terá essa obrigatoriedade. Até porque, se ela tiver essa obrigatoriedade imposta através de lei pelo município de Caucaia, o serviço dela, pense comigo, pode ficar mais caro. É um questionamento. O meu serviço vai ficar mais caro. Por que vai ficar mais caro? Porque eu tenho que ter um escritório no município, que eu vou ganhar o contrato, para eu poder transferir todos os meus carros que eu vou locar para o endereço de lá. Então, a gente precisa amplamente discutir essa matéria, esse sentido. A ideia é uma ideia boa, mas eu acredito que ela precisa ser aprimorada e essas questões, elas precisam ser respondidas. Obrigado, presidente. Obrigado, Messinho. Obrigado a você, meus queridos telespectadores. A gente volta amanhã, terça-feira, aqui com mais um trabalho na sua TV Caucaia. Dê um like nesse vídeo, inscreva-se no nosso canal e não esqueça de, se quiser falar com a gente, interagir. O nosso telefone, o WhatsApp é o 98644-4005.